Acabar vai de odio. Aham. Pelo muito bem. Me achou bem fui a mão para me ser bom via, mas de medo. A pia sua via ya. Um pai e cosqui. Me ser o teu mal ba. Tô bem mal anca sa. Me achou para de fui. Mas isso é meu gostinho no sistema. Na osso sono. Isso é gostinho de. I love you.